Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Olha só, vou falar para vocês, né, o cultivo dessas suculentas caranculatas. Caranculatas porque tem essas verruguinhas, né, que a gente chama, essas carânculas. Ela tem um leve pruína, ó, nas folhinhas dela. Vê, vocês estão observando, ela não tem muita pruína como as Kali, né, e como outras também, como a Superboom. Mas ela tem um leve, ó. Você pode ver aqui onde foi tocado, saiu um pouco da sua pruína. Então vou falar um pouco do cultivo dessa maravilhosa, né? Muita gente perguntando se pode deixar no sol, se pode deixar total no tempo. Então vou passar, né, para vocês. E lembrando que a gente tem disponível mudas dela. Mudas não, né? Já tá grande. Olha o tamanho. Quase o tamanho da palma da minha mão. Elas estão enormes. Então, quem está me perguntando valores dessas caranculatas, né? Não é ela que ela está pequenininha, pote 11, não. Ó. Essas daqui são pote 11. Olha a diferença. E olha o tamanho dela que está no pote 15. Olha como está enorme. Então, você vai ter uma planta aí adulta, maravilhosa. Aí já, bem dizer, uma matrizeira, né? Então, você não vai se arrepender. Porque a diferença de tamanho. E também quem perguntou se a gente tinha ela pequenininha, a gente não tem, tá certo? A gente só consegue vender ela esse tamanho. Como ela tem um crescimento assim, depois que a gente faz a muda, e essas daqui, a gente conseguiu ela esse tamanho, tá certo? Então, vê que coisa mais linda, que cada carâncula é linda. Então, para formar essas carânculas maiores, e ela fica mais, mais marcada ainda, quando leva mais sol ainda, né? Então, olha só. Como é que eu vou cultivar? Ó, essa aqui foi uma que às vezes na viagem quebrou, né? Mas a gente tem ainda 3 carânculas dessa disponível, tá certo? Então, é só perguntar aqui no meu Instagram, no meu Zap, né? Quem quiser reservar, já reserva. Você que for de Recife, que a gente tá indo no finalzinho desse mês. O último sábado desse mês, a gente tá indo pra Recife, tá, gente? Então aproveita, porque a gente só tem 3 unidades dessa carâncula e também das malna. Olha como tão linda as malna. Olha o tamanho, ó, tá maior do que minha mão, olha só. Tá vendo como ela é tão grandona? Então, para quem perguntou também o tamanho, então tá aí. Vamos às dicas dessa caranculata. Ó, elas não gostam muito de água, tá? Se você lascar água, tá, muita água, muita água, ela vai acabar apodrecendo o caulezinho. Como ela é uma planta, se você deixar a meia sombra, ela estiola muito fácil, né? É uma suculenta que gosta aí de sol pleno, né? Quanto mais sol, mais é que ela vai gostar, gente. Não tenha medo, né? De já, se você comprar assim, você vai comprar de mim aqui, né? Aqui é um clima, já em Recife já é outro. Então, quem for do Recife, precisa ir adaptando. Você vai botando 2 horas... 3 horas de sol e vai aumentando, tá? Porque aqui é um clima e é outro, né? Pra não chegar e queimar. Tem isso, tá certo? Mas quando ela tiver já aí um mês aí, já você adaptando, pode deixar no sol intenso, né? No 8, 9 horas de sol, pra que ela não, ela sempre fique compacta, né? Como essa daqui, ó. Essa aqui tá um pouco estiolada, ó. Só um pouco, né? E essa daqui tá bem compactada. Vê que coisa mais linda. Então, você deixa aí no sol intenso, né? Tanto essa caranculata aqui, como essa outra aqui, que é a Raindrops. Aí, com carânculazinha, a gente tem a Raindrops, a gente tem essa daqui e tem a Barambold. A Barambold é o que tá lá na minha estufinha, tá certo? Não tem mudinhas dela ainda. Mas quando tiver, a gente mostra aqui pra vocês, que ela também é muito linda, né? Tanto essa lindona aqui, ó, que a gente ainda não tem. Essa aqui foi que a gente acabou de ganhar ontem. Então a gente só tem que agradecer, era um sonho da gente, né? Então a gente ganhou mais uma dessa. Foi uma inscrita, ela não queria que a gente dissesse o nome dela, mas a gente agradece de coração. Então essa lindona aqui vai ser dividida pra mim e pra Júlio. E outra coisa, o substrato é muito importante, você ter um bom substrato, bem drenável, tá certo? Esse substrato da gente, como vocês estão vendo aqui, ó, nessa outra suculenta, ela tem perlita,
Você pode colocar vermiculita, que é muito bom também para drenar. Bastante carvão, um pouco de carolina. E esse substrato a gente vende ele aqui na nossa lojinha. Né? Já vai adubado, já vai bem prontinho, né? Para você colocar aí na sua suculenta. Olha só, vou mostrar aqui os pacotes dele. Olha só, para quem me perguntou, olha o tamanho aqui, ó. Tem 2,5 kg, tá certo? Então a gente tem nosso substrato que é perfeito para nossa suculenta. E você vê o desenvolvimento, ó. O desenvolvimento de todas as nossas suculentas, como são perfeitas, olha só. Tá certo? Então, quem puder vir aqui na nossa lojinha, venha. Quem não puder, a gente faz entrega aqui em Caruaru, né? Só vai ter a taxinha do rapaz que leva, mas a gente faz entrega. Fala com a gente, pede tua plantinha, né? A gente tem também o Pix, a gente também usa cartão, né? Para quem quiser. A gente só não consegue dividir, tá certo? Mas a gente aceita cartão, Pix. Então, é facilidade aí para vocês. E olha só, substrato, a primeira coisa, né? Substrato bem drenável. O sol, que é muito importante. E essas carâncolas, quanto mais sol, como eu disse para vocês, né? Agora há pouco, quanto mais sol, mais elas vão ficar coloridas, mais sol ela vai ficar mais saudável, tá certo? Então, não cultiva essa plantinha em meia sombra, não. Ela vai estiolar muito fácil. Vai ficar bem feinha. E as carâncolas ficam assim, ó. Pequenininha, tá vendo? Então, quanto mais sol, mais as carâncolas. Para quem gosta aí das carâncolas, ó. E ainda fica mais, viu? Fica mais marcada ainda. Então, esse é o sucesso para você ter aí nas carâncolas. Nas caranculatas, né? Tanto essa daqui, como a Barão Bold, como a Hantrops, né? Muito linda. Tá vendo como tá bem marcadinha e bem rosada? Isso aqui é muito sol. O sol aqui na nossa estufinha bate em torno de 8 a 9 horas de sol, mais ou menos, né? Então, o dia inteiro. Então, coloca bastante ela aí no sol, tá certo, gente? Então, espero que vocês tenham gostado dessas dicas. Você pode deixar, para quem me perguntou, você pode deixar assim no tempo, mas que leve muito sol. Agora, se tiver muita no local, que tiver chovendo muito, muito, né? Aí no tempo que aqui mesmo, a gente não tá deixando ela no tempo, porque tá chovendo aqui bastante, então ela não gosta muito de água, tá certo? O substrato secou, você rega, tá certo? O segredo é você colocar o dedo. Secou, você rega, então não deixe ela úmida, não deixe ela encharcada, tá, gente? Então, espero que vocês tenham gostado. Pegue essas dicas que você vai ter sucesso nessa lindona, que é sucesso agora, tá? Tá muito em alta as caranculatas, muito em alta mesmo. Então, espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Deixem seu like, comenta, compartilha, se inscrevam. Muito obrigado pelo carinho e até o próximo vídeo, gente. Tchau! Para mais dicas, deixa aqui no comentário qual você queria que eu falasse, que vocês têm dúvida, né? Essa da carâncula foi duas inscritas, uma de Recife e outra de Alagoas, que agora eu não lembro o nome, me desculpa, tá? Aí me pediu muito pra estar falando o cultivo dessas caranculatas. E é isso aí. Beijos, beijos e até o próximo vídeo, gente. Tchau!